Isaac. Droga. Você transformou uma doida em mártir. Ficando sem luz.
bomba aqui também! Correu pra grama! Cadê a loba?
alinhada com a instrução. Vai ver quem tá aí. Direção! Bosta.
abaixo! Thank you.
que ter um caminho pela construção.
Me fala que você não topou com aqueles caras. Mas o que é isso? Ótimo. Emitir no acampamento de cicatrizes.
Que amor. Apesar de ser meio zoado. Tá aí. A gente só precisa descer na rua. Tá. Eu consigo. De um acampamento perto do portão da mata. Porra! É só continuar a descer. Mas vai ser o que pro objetivo. Então, a gente devia ajudar a procurar o fugitivo? A Emily vai levar um grupo pra floresta ao pôr do sol. Ela vai achar você. Ótimo. Que a nossa profetisa faça justiça com as apóstatas. Que sirvam de exemplo pros outros.
ali em cima! Cadê você?
Beleza. Procura os pontos. Ela está escondida por aí.
só descer na rua. Oi. Ei. Tá tudo bem? Tá. Hora ruim? Não, não. E aí? Qual é a boa? Deram ordens? Tipo isso. Tipo isso. Quer saber? Aguenta aí. Que tal a gente adiar essa conversa do Isaac um pouquinho? Owen. Quando foi a sua última vez aqui? Dá uma olhada. Saca esse lugar. Que negócio é esse? Você sabe. Arranquei umas plantas, dei uma pintadinha. A Alice tá aí? Tá com a Mel. Tudo bem com vocês? O namoro vai bem? No geral, sim. Quer dizer, ela é um doce de pessoa. Que alívio depois de mim. Bom, por trás dessa marra toda... Você também é um doce. Tem péssima memória. Memória seletiva. Você começou a treinar arco e flecha? Ou algo parecido. Que coisa mais... complicada. Não, encosta aí. Tá fazendo um experimento científico? Mais ou menos. Fazendo uma boa de uma pinga. Se você for legal, eu te dou um pouco. Presentão. Você não vai pintar o mural do Max? Eu tô me enfeitando. Já era o tempo que você pichava a marca dos vagalumes. Ah, soube que entrou outra vagalume mês passado? Ex-vagalume. Bom, ela ouviu falar numa reunião em Santa Bárbara. Tem indício disso? Ou é só boato? Não. E essa agora? Abigail, o que você tá fazendo? Sabe que é a única pessoa que me chama desse jeito, né?
Ah, tá explicado, Alvo. Ah, é. Tem uma competição rolando entre a Mel e eu. Ah, eu acho que você não ia curtir. É bem complicado. Já saquei qual é a sua. E deu certo. O que que eu faço? Beleza. Tá vendo os alvos? Tô. Tenta acertar todos antes do tempo acabar. Se eu ganhar, vai pôr meu nome no placar. Tranquilo. Você consegue. Ah. Você consegue. Saco. Ah, o Isaac ia ficar com vergonha. Um já foi. É, que orgulho. Dois já foram. Beleza. Você consegue. Você consegue. Seu monstro. Você atirou na baleia. Ele mereceu. Um já foi. É, que orgulho. Dois já foram. Beleza. Ah, bom pra você. Dois para me vencer. Sem pressão. 30 segundos. Você consegue. Um já foi. É, que orgulho. Dois já foram. Beleza. Uou, mandou bem. Puta merda. 5. Já foi metade, Epson.
30 segundos. Dois para me vencer, sem pressão. Eu tô, tipo, mega orgulhoso de você agora. Só falta mais um. Não erra. Só mais 10 segundos. Um já foi. É. Orgulho. Dois já foram. Beleza. Beleza. Você consegue. Você pode tentar outra vez. Já foi. É, que orgulho. Dois já foram. Beleza. Ah, bom pra você. Aí. Ah, arte não. O que foi? Tô dando um retoque. Ai! Lá no fundo eu magoei. Dois pra me vencer, sem pressão. Eu tô, tipo, mega orgulhoso de você agora. Só falta mais um. Não erra. Dez segundos. Um já foi. É, que orgulho. Dois já foram. Beleza. Mandou bem. Puta merda. 5. Já foi metade, Ed. Você consegue. Dois para me vencer, sem pressão. Eu tô, tipo, mega orgulhoso de você agora. Só mais 10 segundos. Só falta mais um. 5, 4, 3, 2, 1. Consegui! De primeira. Foi bom pra você? É, parabéns. Você é boa em tudo. Cala a boca e me põe no placar. Eu ponho. Depois. Tá com medo que a Mel descubra que eu vim aqui? Não. Ela não liga. Então me põe no placar, Owen. Tá legal. Calma. Tá, tem uma última coisa que eu quero te mostrar. Vamos lá pra cima. É o corpo do capitão do barco? Porque esse eu já vi.
Você não botou um gorro do Papai Noel nele, né? O quê? Não. Apesar de que não é uma má ideia. É algo ainda melhor. Vem. Você primeiro. Olha só pra isso. Festivo. Tem que ter a experiência completa. Senta aí. Olha essa vista. Agora, prova isso. E aí? A vista é legal. Ah, dane-se. Não sabe o que é bom. Quer que eu minta? Quero. Óbvio. Ah, ela gosta do Natal, coisa e tal. É o nosso primeiro ano. Então... Achei isso um amor. Ah, para. Vai se fuder. É sério. Queria alguém que me amasse pra me fazer uma meia. Você não merece um. O quê? Uma meia? Ou alguém que me ame? Por que você tá de tão bom humor? Tô, é. Você podia matar o treino hoje à noite. Abby, quando a lua sair... Achei o irmão do Joel. Num assentamento lá no Wyoming. Como sabe disso? Uns vagalumes que serviram com ele foram capturados no muro. Achei que ele tinha ido embora uns 10 anos atrás. É. Mas... Esses caras tiveram notícia dele? É uma pista. Eu tenho que seguir. Tá, mas você sabe que mesmo se ele estiver lá e você achar ele, talvez ele não saiba onde o Joel tá, né? Falou pros outros? Todo mundo tá dentro. Até a Mel. Podemos partir semana que vem. O Isaac nunca vai deixar essa gente toda sair da base. Já deixou. Porra nenhuma. Ninguém liga mais pra justiça que o Isaac. Ele sabe o que o Joel fez. Aí. A gente tá junto nessa, né?
Eles estão tomados por pecado. Libertai-os para que eles conheçam. Yara. Cadê a outra porta? Corta as asas dela. Os demônios estão vindo. Solta ela. Ele é um deles. Leve. Tomem cuidado. Ah!
Foi o último deles. Estão bem? É, estamos. Temos que ir antes que apareçam mais. Todos os lados parecem iguais. Certeza que sabe pra onde tá indo? Só pode ser por aqui. Fica logo aqui na frente. Fresquinhos. Tem outro caminho? Se tivesse, acha que estaríamos pegando esse? Vamos, Mãe. Sabe? Chega pra lá. Vai. Eu te ajudo. Mochila?
Vocês estão bem? Espera. Sob controle. Tá. Pega tudo que for mantimento. A gente não pode encostar nisso. É do velho mundo. Tá des... Você precisa de suprimentos. Tamo no mato sem cachorro. Que comediante, hein? O que é um comediante? Nunca vi cicatriz ir atrás de cicatriz na vida. Terapias. O que foi que você fez? Eu raspei a cabeça. Beleza, então não tá. Tô cagando pra isso. Legal.
A gente está quase na praia. Só mais um pouquinho. Fica atrás de mim. E agora?
Tô confiante que é por aqui. Confiante quanto? Você não precisa vir com a gente. Querem que eu largue vocês aqui sozinhos? Vamos. Vamos só sair daqui. Eu passo vocês e vocês abrem o portão, tá? Pode deixar. Vem. Sua vez. Cuidado com o braço. No!
Ai! Não acredito que eu confiei em cicatrizes. Thank you.
Thank you.